Olá pessoal, tudo bem? Então hoje dia 17/8/2021, eu técnico em segurança do trabalho, tenho a obrigação de falar para todos nós, né? Fique de olho, nós precisamos ficar de olho com aquelas situações que chama-se excesso de confiança. Estatisticamente já são comprovados que a maioria dos incidentes acontecem por causa do excesso de confiança. Primeiro, alguns fatores relevantes. Segundo alguns dados estatísticos oficiais, no excesso de confiança está alinhado aí ao tempo de serviço de um determinado indivíduo em uma determinada função, de 5 anos, de 3 anos a 10 anos, 12 anos, 20 anos, seja o que for a idade. O ser humano tem uma tendência de começar mecanicamente a não visualizar os riscos de incidente. Principalmente aquele que tem a tendência de não querer obedecer normas e procedimentos. Porque se existe aquele fator onde a pessoa aprende, de fato, uma cultura de segurança, isso vai estar internalizado dentro dele. Isso vai estar dentro do intrapessoal dele. Então, a segurança no trabalho, ela é vista como algo muito interessante e muito importante, mas desde que nós ficamos atentos a algumas situações. E pessoas com excesso de confiança, nem sempre parece possível para ele que um acidente vai acontecer, e principalmente comigo. É como se eu dissesse, como eu nunca fui roubado, ah não, isso aconteceu com ele, mas isso nunca vai acontecer comigo. Porque eu estou fazendo a minha parte. Qual parte você está fazendo? Você está cumprindo com os procedimentos? Nós estamos cumprindo com o procedimento? Já conheço todos os procedimentos, todos os preceitos, não preciso mais revisá-los. Isso é um conceito que a gente utiliza, pessoas viciadas, mecanizadas, utilizam para tentar justificar o não cumprimento de uma norma e de um procedimento. Continuando dizendo, ele fala, eu trabalho dessa mesma forma, eu faço já há mais de 10 anos, eu já faço há mais de anos e nunca aconteceu nada comigo. Esses termos são muito utilizados para as pessoas que querem fazer o serviço fácil, criar atalho de forma fácil, mas sem avaliar de forma 360 graus